Então, meus amigos, aqui é a triste realidade do agricultor. Como é que tá o sol, né? Se mandar uma chuva para nós, se não mandar uma chuva logo, nós estamos todos lascados. Olha aí como é que tá o nosso sojinho. Tá tão bonito o soja, agora tá amarelando aqui, ó. Complicado. Isso aí, meus amigos. Não é fácil não. Bora lá, meus amigos. Dá uma força lá pra mim. Vai lá, me segue lá. Tem meu canal lá, Os Lavoureiros. Me ajuda lá. Dá uma força pra mim. Eu preciso muito da ajuda de vocês, da força de vocês. Vamos lá, me segue. Se estiver me seguindo, eu vou seguir vocês de volta. Porque aqui na roça tá lascado, né? Aí, ó, soja. Vamos lá, me segue, me ajuda. Preciso muito da ajuda de vocês, dá essa força. Lá no meu canal tem uns vídeos aí, tá? Os Lavoureiros no meu canal. Bora! Uai, seu app de vídeos curtos.